Oi gente, boa noite, tudo bem com vocês? Hoje vou dar uma limpeza aqui e uma organização na geladeira, só uma limpadinha mesmo, só com álcool, tá? E vou fazer uma jantinha pra nós, né? Que pra quem gosta desse tipo de vídeo, vem comigo. Não esquece de deixar o joinha, tá?
fazer janta, dei uma limpadinha na geladeira e agora vou tomar um banho, jantar para descansar. Então, vou ficar por aqui. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Não esquece de deixar o joinha.